Alô, galera do meu canal Aquamundo, é com grande prazer que eu vou mostrar como tirar a produção de beta, escolher a melhor matriz. Então aqui eu estou botando uns casalzinhos, dois, três casal para reproduzir e vou mostrar a vocês o que eu fiz, que eu não boto, eu não gosto de prender os machos porque devido de não conhecer a fêmea, para ela não desovar sozinha. Então acompanha aqui, eu botei aqui um casal de Candy Long aqui, de Candy Long, botei um casal de Candy PK, muito top ele, vindo do nosso amigo Cláudio. Aí, Cláudio de Fortaleza, aquele abraço aí, obrigado pela sua matriz. E também aqui também o PK, o Candy PK aqui também, eles estão se conhecendo aqui ainda, estão devagarinho, também vindo do meu amigo Cláudio também. E aqui o Pink Salamander, o Pink Salamander PK Big E também, novinho, mas tá topzinho ali, tá fazendo seu. E aqui vem do nosso amigo Abraão, que a fêmea vem do nosso amigo Abraão. E aqui são os filhos dele já. E aqui são o Samurai, vindo do nosso amigo Rômulo Júnior, Rômulo Júnior, top demais. Então é isso aí, galera. Então eu tô botando o resto aqui para produzir ainda. Tô escolhendo algumas matrizes porque não é fácil escolher, né? De todo jeito que a gente escolhe aqui. Aí também temos nossa visita aqui do nosso amigo aqui. Esse é o nome dele aqui, é Arnaldo aqui, que mora lá em cima, também tá tirando uma Arnaldo boa aí. Arnaldo, dá um alô aí pra galera aí, Arnaldo. Bom dia. Arnaldo é meio tímido aí. Pra gente escolher uma boa matriz, galera, você tem que ver que o peixe, ele tá bem ativo, com uma abertura boa, com os raios bons, galera, um raio bom, que tem abertura de cauda muito topzinha. Eu escolhi uns peixes aqui com abertura, se o macho não tá com abertura boa, galera, então escolhe uma fêmea que esteja com abertura boa, para poder passar a genética pros peixes. Então eu escolhi aqui uns peixes, como eu mostrei, aí, e a gente tá olhando aqui, ó, um MG aqui, que veio do meu amigo Flávio. Vou pegar aqui, que eu botei ele agora, galera. Não é muito bom mexendo nenhum, mas aqui ele não fez nenhum, que eu botei agora. A gente tá olhando, ele tem uma abertura de cauda muito bom a abertura dele, muito boa a abertura. E a fêmea, galera, também, que veio do nosso amigo Flávio, tem uma abertura boa também, tem uma abertura boa. Não tá com abertura mal ela. Ó a abertura. Então, isso aqui é um casal que pode dar certo, porque um tem abertura melhor do que a outra. Então é isso aí, galera. Então é isso aí. A gente botamos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 peixes para cruzar. 12 para poder reproduzir. Tem uns peixes que tá meio acanhado, meio deitadinho ali. Porque eu coloquei agora, galera. E ele tá se acostumando ainda com a água ainda. Mas vai dar tudo certo. Então, valeu aí. Então a gente vai seguir aqui fazendo os procedimentos e passando pra vocês. E meu amigo em Cristo aqui da Assembleia de Deus também aqui. Esse aqui a gente tá fazendo um projeto aí. Em termos da campanha que a gente vai fazer aí. Vocês vão saber em breve aí. O homem é show de bola aqui, pessoal. E também tá nosso amigo, o nome dele é? Sim, nosso amigo Sim aqui, nosso amigo Sim também. Já jogamos muitas bolas junto ali na quadra do Odete. É aí, é show de bola, aqui é tudo amigo. Então é isso aí, galera. Então tá aqui uma visita legal. Então a gente vai fazer esse procedimento aí. Também alertar para dia 7, no domingo, promoção de beta, não esqueça, lá na Praça da Madalena. Vai estar muita gente top lá para vocês poder interagir e poder comprar beta e também alimento vivo, galera. Eu não vou levar Daphne, quem vai levar Daphne é o nosso amigo Henrique Beta. Ele vai levar Daphne, vai levar Equitrea. Eu vou levar Paramécio e também vou levar o Microverme, pessoal. Se vocês quiserem o Microverme e o Paramécio, tamo junto aí. O patê, bomba também. A gente tá fazendo um patê muito topzinho para poder levar o precinho. O mesmo preço, não mudou nada. Então, galerinha, eu peço que vocês dê um alô, também dê um like aí, se inscreva no canal, passe pros seus amigos, pros seus irmãos, porque o que importa é a gente expandir o hobby aqui para todo mundo que gosta dos peixes beta. Peixe maravilhoso, peixe muito bom, galera. É isso aí. E eu quero dizer para vocês uma coisa. Um homem pode ser esquecido por outro homem. Alguém pode lhe prometer alguma coisa e não pode cumprir.
Muitas vezes você tá passando pelo deserto e alguém fala assim: rapaz, eu tô passando pelo deserto tão grande, tem minha família que tem condição financeira, não me ajuda. Eu quero dizer para você uma coisa: quando o povo tava no deserto, aleluia, glória a Deus, o povo ali de Israel no deserto, homem nenhum veio ajudar, veio trazer comida, veio trazer alimento, não. Mas o Deus Todo-Poderoso estava ali sustentando, estava alimentando, estava ali protegendo do sol, protegendo do frio, mas o povo era ingrato. Não é diferente do dia de hoje. Quanto mais Deus ajuda e o povo diga: olha Deus, para que eu estou passando por tudo isso? Por que está acontecendo isso na minha vida? Eu quero dizer para você uma coisa: é preciso você passar no deserto para poder aprender a amar, para poder aprender a gostar dos seus irmãos, porque no deserto você aprende a orar, no deserto você aprende a chorar, no deserto você aprende a sorrir, muitas coisas, porque você passando pelo deserto, você está passando pela escola, pela faculdade, muito importante. Se não fosse assim, Deus não pegava o povo e colocava no deserto, e levava diretamente para a terra prometida. Deus quis mostrar que é no deserto que você tem que chegar mais a Ele. Então, pelo deserto que você está passando, é por pouco tempo, porque a vitória está do outro lado. É isso aí, galerinha. Então, agradeço também a visita aqui dos nossos amigos aqui, que está aqui conosco. Agradecemos a visita aí de cima, agradecemos a visita aqui do nosso futuro vereador e também do irmão Arnaldo aí. Agradecemos, obrigado. Estamos juntos, em nome de Jesus.